Your smartphone has received a new text message. Would you like to read it now? Quantos homens casados existem que atendem os fones a dizer eu te amo, amor. Mas às vezes tanto no teu contra a mulher e ao mesmo tempo ali dizer que também amo, amor. Por isso amor é prático, não é teórico. Tem de ser harmônico e também romântico. Amor é prático, não é teórico. Tem de ser harmônico e também romântico.